DJ Thiago Martins, o mestre da cachorrada. Foi carregada pra casa, não sabia onde tava, não lembrava nem do nome. Quem mandou usar o lança da Marconi? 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 Da Marconi, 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 da Marconi. Ela quer fumar do beck que o Thiago Martins tá bolando. Ela quer fumar do beck que o Thiago Martins tá bolando. Então vem mamando, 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 vem mamando. Quem mandou usar o lança da Marconi? Quem mandou usar o lança da Marconi? Vem mamando, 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 vem mamando. DJ Thiago Martins, o mestre da cachorrada. O mestre da cachorrada.